A história do Barracuda é uma história muito engraçada. Que nós montamos um barzinho pela dificuldade que se tinha de ter alguma coisa na praia. E só na inauguração nós botamos quase 2.000 pessoas. Né? Então foi assim um negócio que a gente não esperava que fosse ter o retorno, a repercussão que teve até hoje. E, quer dizer, ela foi crescendo, crescendo, nós tivemos vários momentos, né? E conseguimos chegar nesse ambiente hoje, que é um ambiente extremamente familiar. Aqui hoje, em definitivo, não vejo outro lugar não ser Maricá. Amo Maricá de paixão, sou maricaense doente. Barracuda, nesse período agora de alta temporada, ele funciona todos os dias, sendo que o nosso expediente ele normalmente vai ter umas 8 horas no máximo. Com a minha família, com a minha esposa, com a minha... toda a família, não só com a família, com os amigos também, que aqui é uma casa que é a extensão da nossa casa. Então, o Maurício é uma pessoa maravilhosa, trata a gente super bem, a equipe dele é uma equipe altamente profissional, tem uma boa comida, um bom refrigerante, uma boa água, uma boa cerveja e um bom papo. Então, é a extensão da nossa casa. Que é uma pessoa também que eu aprendi a amar, o senhor Maurício. Eu tenho como meu pai aqui na Barracuda. Qualquer um que queira fazer seu evento, aniversário, qualquer coisa, confraternização de empresa, é o que mais se tem. O pessoal chega, pede 10, 15 mesas, separa e participa normalmente. E meu domingo, sábado, eu tô aqui trabalhando e me divertindo junto com meus irmãos, meus amigos aqui na Barracuda. É aqui que os maricaenses frequentam a praia. É aqui que o turista vem à praia. Aqui é a melhor praia de Maricá. A prioridade nossa é sempre o maricaense, né? São as pessoas que são oriundas do município. Então, todo sábado e domingo, no feriado, nós procuramos dar motivação para esse pessoal, né? Através aqui do Espaço Barracuda. Convido, falo que aqui é o melhor local, o melhor ambiente, é a Barracuda. Quem chega aqui na Barracuda está em casa. Nós tivemos dois projetos sociais, vamos dizer assim. Um foi em novembro, a arrecadação da fralda geriátrica, onde nós arrecadamos uma quantidade expressiva e entregamos para uma senhora de 103 anos, né, que ela mora no Caju, que ela recebeu uma grande parte dessa. E a outro restante foi dado para uma família, onde se tem 3 pessoas com doenças congênitas. Nós temos uma preocupação muito grande com relação ao lixo, porque na realidade a grande maioria do lixo é oriunda do Barracuda. Então nós temos o pessoal realmente para que faça a coleta e tal. A prefeitura ela faz o papel dela, que é recolher. Então o papel da limpeza da praia é nosso. Hoje o Barracuda, na realidade, é um dos poucos lugares que ele tem acessibilidade, né? Que é uma das nossas preocupações, inclusive no banheiro, onde que a gente tem os gradeamentos. E nós conseguimos uma cadeira, que hoje, na realidade, ela tem, são 3 no Rio de Janeiro. É uma no Posto 5 em Copacabana, uma no Recreio e hoje uma na Barracuda. É através de alguns parceiros, como Curso Prima, o Mercado Ideal, o Roma, né, e outros que virão, que a gente com certeza não vamos ficar parados numa única cadeira. Então hoje a gente consegue fazer a felicidade de muita gente que nunca conseguiu chegar perto do mar. Então esse carinho, eu acho que isso aí é o que motiva a cada dia, né, o nosso crescimento nessa região. Eu convido a todos aqueles, né, que não conhecem Maricá, que venham para Maricá, que desfrutem da beleza que o município hoje está. A prefeitura fez um trabalho maravilhoso de revitalização em todo o município, inclusive na orla toda. Então, eu queria que todos, né, que pudessem vir aqui conhecer o Barracuda, que a gente motive, né, as pessoas que estão trabalhando aqui, que quanto mais movimento a gente tiver, nós com certeza vamos gerar mais emprego. Então é isso que a gente precisa. Vamos valorizar a prata da casa, visibilidade aos nossos artistas,
Então, nós estamos fazendo um painel ali atrás, onde nós vamos pedir alguém, grafiteiro de Maricá, para que faça um painel ali bonito, para dar uma visão, né, diferenciada na praia também. Então, assim, o nosso objetivo hoje é justamente isso, é dar continuidade a um ambiente família que em poucos lugares se tem.